começa a primeira rodada de disputa. Campeão dos campeões, categoria acesso, campeonato PPB, começou. Aí Humberto que vem, ele cautrizou, começa agora ele que foi o campeão geral. Ele levou o título de campeão geral da temporada. Aí montando o Twade Raps. Twade de Rap, aí é Paque 3 Chico, acredita, leve da carga. A boiada. Na cela do Vaqueiro Bel, é o Apollo Doc Fly, autorizou. Aí vai daqui pra lá, Valutir Lê, campeão dos campeões. Ó, Paulo Doc Fly aí. Aí é Bel. Faz a volta na cauda do boi, controla. Jataúba vai com você. Zero. Aí lá vai boi, dá bala bela, vai acender três, é Rodinha. Aí Rodinha descendo. Aí dá bala, Rodinha, boi partiu, lá vai boi. Vai montando a bela, aí é Tuparetama, vem o Castanho Play. Aí vem Luiz Gustavo. Vai Rodinha, faz a volta e a bela. Vai disputando o título de campeão dos campeões. Chama na mão direita, boi desequilibra. Pisou no braço do vaqueiro. Zero. Aí a dupla cautrizou. Castanho Play, vai 104. Luiz Gustavo, ele cautrizou. Aí gabinete, deixa o boi. Bora, vai, vai, primeira vez. Aí a Luiz Gustavo vai descendo para lá o boi. Aí ela Gustavo que vai no boi. Lamento Dolly, cá vem, vem Gustavo Cordeiro. Aí a Luiz Gustavo vai gabinete. Alda, o boi descendo, vai 104. Vai no boi, faz a volta, vem a Lamito Dolly. Aí vem Gustavo Cordeiro. Vai Luiz Gustavo, acredita, vai o Castanho Play. Vai no boi, levou o boi, pesou no braço, mas vai ao chão. Zero. Pera aí, manda o boi. É preparando para vir em seguida o movimento aí, seu Eternal, aí, José Araújo. Sertanejo, Bruno Neves, deixar passar o garrote. Aí a dupla descendo, o trabalho, cavaleiro, vai no boi. Aí o Coronel Rojo. Aí vai Júnior de Zeca. Recebe a cauda, passou a volta, posição legal. Capricha, Júnior de Zeca. Ele desce pra faixa, busca a linha meridional. Desocupa a cela, chama na canhota, boi desequilibrado e cai. Valeu, boi. É. Aí a dupla voltando, vendo o Manão, se apresenta, vem José Araújo, pode vir o Carlinho, é o seu lado. Zé Serrano, Santa Cruz de Caparibe. A sangue aberta, ele que autorizou. Trabalha a dupla, vai no boi. O boi na contramão, quase vai vendo o Manão, certo nele. Vem ele, vem, Bruno Neves. Quer passar agora o Fato Carlinho, quer passar agora o Fato Carlinho, pega lá pra passar com a roda é bom. Vem Zé, vem Zé, vem buscar Zé, vem buscar Zé. Ó o boi Zé, agora sim o boi partiu, posição legal, trabalha Zé. Aí Zé da Ecos descendo, ele busca a cauda do boi. Só mais você Zé, capricha Zé. Vem sertanejo, vem o Bruno. Ele desce pra faixa, desocupa a cela. Chama na canhota, boi, desequilibra e cai. Olha o boi. Oba do Caxião, Jefinho, prepara 109, 110 do Leste. Álvaro junto chegando. Busca lá pra passar, vai, vai, dá a volta no boi todo, dá a volta no boi todo, dá a volta no boi, faz bem. Não pode girar, tem que passar o garrote é bom, o garrote é esse todo. Aí no boi todo, aí no boi Bruno. Aí a Bruno descendo, trabalha o cavaleiro, vai no boi. Recebe a cauda, passou a volta, posição legal, capricha Bruno. Vem chegando o Jefinho, ele desce pra faixa, desocupa a cela, chama na canhota do Bicai. Olha o boi. Aí a dupla volta, vendo o Manão, se apresenta, abre e aberto para os senhores corredores. Já passar o garrote, agora sim o garrote passou. Aí desce a dupla, trabalhando, vai no boi, posição legal. Aí tem a chefinho, trabalha a dupla do Kimbebe. Recebe a cauda, passou a volta, sensacional. Trabalho bem feito, aí vai Kimbebe, Parque Show, Jataúba. Vem do LED, ele desce pra faixa, capa louco e tudo. Olha o boi. A 110 volta agora, a dupla, vendo o Manão, se apresenta, prepara a pagadura do Apolo, Paulinho Amaro. A sangue aberta, ele já autorizou o trabalho, Arthur Dias, vai na cauda do boi. Posição legal, recebe a dupla, vai no boi, vai Álvaro Júnior descendo. Aí montando o produto, Letiende. Aí a Vava Parque Show, ele desce pra faixa e chama na canhota, o escapório foi mano. Zero. Aí a pista liberada para os seus corredores, balança, vai, dá no boi, a sangue aberta. Autoriza o boi, partezado, vai no boi. Vem buscar tudo, pega lá para passar, vai tudo. Vai, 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 dá a volta do boi. Dá a volta do boi, não pode mais girar com a tudo, tem que passar o garrote. Vixe, meu pai do céu. Capricha, Paulinho Amaro, só mais você, Paulinho. Acredita, Paulinho Amaro. Ele desce, vai na cauda do boi, posição legal. Recebe a cauda, passa a volta, desfila, Paulinho. Vem pirulito chegando. Ele desce para faixa, chama na canhota, o boi deserto. Quem livre cai? Zero. A dupla tá no manual, sangue aberta, ele já autorizou o trabalhador, vai no boi. Trabalha o cavaleiro André Luiz, vai na casa do boi. Recebe, passou a volta sensacional, montando animal. Pirulito, taca o grupo resenha de celular. Vem Tia Zé Fly. Ele desce pra faixa, desocupa a cela. Vai, André. Zero. Aí a Tia Zé Fly que vem no Manaus, se apresenta na posição legal. Pega lá pra passar, vai, vai, dá a volta no boi. Uma vez, meu pai do Raidel tem que passar agora, meu branco. Deixa passar o garrote, o garrote é bom. Deixa passar o boi. Aí Tia Zé Fly, vai no boi, Raimonzinho. Ele busca a cauda, passou a volta sensacional. Capricha, Raimonzinho. Aí montando animal. Tiazinha Fly, só mais você, Ramon. Diz a culpa, Marcela, chama na canhota, boi, desequilibra e cai. Olha o boi. Pode vir. Valdeilton chegando na dupla, vendo o Manão se apresentando. Pode vir, Valdeilton, Recife, Maldes, é poção. Delegação Pernambucana. Já passar agora, vai, pega lá pra passar, vai, vai, dá a volta no boi. Vai, vai, dá a volta no boi, ajeita e pega pra passar o garrote, padre. Deixa passar o boi, o garrote é bom. Deixa correr o boi. Vambora, quase velho, só mais você, capricha. Aí a dupla descendo, o trabalho, cavaleiro, gol de Apolo, pode falar no boi, vai, Valdeir, descendo. Recebe a cauda, passou a volta, sensacional, vem no Manão, pô, o Edoc, que crédito, pode vir, Venetinho.
Aí descendo pra faixa, ele desocupa a cela, tranca na direita, boi desce, lembra, vez outro, mas não deu. Zero. A pista é Power Doc Red. Aí é Netinho Alencar, que volta a sangue aberta, ele já autorizou a delegação Natal, capital. Deixa passar, quase vem. Deixa passar, meu quadro Netinho. Deixa passar o garrote. Aí a dupla vai desfilando o trabalho, cavaleiro, fala o boi. Vai Power Doc Red, vai o Netinho, o de Antônio Marques descendo ao seu lado. Aí vai Netinho Alencar descendo, vem pé aplicado, não, vem Ila. Ele desce e chama na canhota, vem cai. Olha o boi. Aqui vem andando. Aí vem a terra do boi, carrapeta, 117, volta agora, pode vir. Prepara ele em Ruge, vem chegando. Ele Ruge, prepara, prepara, Juninho, deixa o Rani Alves, prepara diamante, espaguete. Macarrão, prepara, Granfina, estia o Marcelo Gomes. Vai, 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 dá a volta do boi, dá a volta do boi, deixa o garrote passar. O garrote é bom, deixa o garrote correr. Aí vai o pé aplicado, Cardenal, vai com o Guilherme Galdino. Vai, Guilherme descendo, ele recebe a calda do boi, já passou, volta à posição, legal, trabalho perfeito, é vendo Ruge, vem Juninho, discussão, prepara, Juninho. Ele desce pra faixa, chama na canhota, o boi desce, ele cai. Olha o boi. Preparando pra vir, movimento da EV chegando, já sobe Juninho, desce o Rony. Rony Alves, 119, prepara, volta só pra cá, Macarrão. Macarrão, diamante. O boletim aberto, vem parte dessa dupla, vai no boi, vem buscar pra passar, vai, vai, dá a volta no boi. Pra passar agora, faz, vai pegar lá pra correr, vai, vai, dá a volta no boi. Já correu o garrote. Aí desce a dupla, trabalha Juninho, custoso, vai no boi, vai Juninho. Ei, montando ele em mal, ele ruge, ele passou a volta, capricha, sensacional. Vem Juninho, vem Rony. Aí pra faixa, chama na canhota, o boi desce, ele cai. Valeu, boi. Beleza, brete aberto, vem parte dessa dupla, vai no boi, vem buscar pra passar, faz, vai, vai lá, vai, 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 dá a volta no boi. Deixa passar o garrote, Jefinho. Não, pode mais girar, Jefinho, tem que passar agora. Tem que passar o garrote, meu compadre. Deixa o garrote correr. Capricha, Rani, sou mais você, Rani. Aí desce Rani Alves, trabalha o cavaleiro, vai no boi, posição legal. Recebe a calda do boi, passou volta sensacional. Parque José Marinho Falcão, Boa Vista, vai para Iba. Vem Macarrão chegando, ele desce pra faixa, leva o boi da carga. Olha o boi. Ele com o solinho, prepara baixinho, aqui acima, depois Francis Mário. Repara, Juru Beba, prepara, Juru. Vem buscar pra passar, pra passar, pra passar. O boi na quadra, o boi na contramão. Na contramão é Pire. Na contramão é Pire. Ajeita e pega pra passar o garrote agora. Deixa o garrote correr. Essa é a dupla desfilando. Valgra Finistil, vai Marcelo Gomes descendo. Aí é Marcelo, trabalha cavaleiro, vai no boi. Posição legal, 121. Aí vem o Sereno Black, pode vir. Ele desce pra faixa, desocupa a parcela. Busca as linhas paralelas. Chama na canhota o boi, desequilibra e cai. Olha o boi. Estapa do campeonato PPB edição 2022. São mais de 150 mil na premiação. Casa do meu amigo Tarcísio Veloz, da Eduardo de Luiza. Ajeita lá, pega lá pra passar, vai lá que o Padre Neck tá caindo. Aí que o Padre Neck tá caindo, descendo. Eita lá que o Padre Velho, aí dentro, Padre. Vambora, ajeita pra correr o garrote. Aí a dupla descendo, trabalha o cavalo, ele fala o boi, foi, parou. Ficou pra trás, olha o garrote. Deixa passar agora, Neck. Deixa passar, Neck. Capricha, Neck tá caindo. Baixinho vem em seguida. Aí a dupla descendo, trabalha o cavalo, ele fala o boi, posição legal. Aí desce o Sereno Neck, faz Julinho Moraes. Recebe a calda do boi, passou, volta, vai controlando. Vendo mandar um baixinho, pode vir. Sensacional. Capricha, aí vai o Sereno Black, o Tarcísio. Ele vai pra faixa, buscar a linha paralela. Desocupa a cela, leva o boi da carga. Olha o boi. Ando. Aí a dupla vem no Marão, se apresenta, guarda uma vez, volta a pista, Romário, show. Autorizou o boi, parte dessa dupla, vai no boi. Vem buscar pra passar, vai, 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 dá a volta do boi. Aí a dupla desfilando, trabalha, vai no boi, vai o Romário, show. Aí a Júlio Beba, recebe a calda do boi, vai o Madurim, Parque Show, delegação do Surubim. Mega, tá, Mega Poli Daimon, pode vir. Ele desce pra faixa, acredita, vai no boi. Zero. Beleza, Brete aberto, vem parte, desce a dupla, trabalhando, vai no boi, pega lá pra passar, vai, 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 dá a volta do boi. Eita lá pra passar, pra passar, pra passar, vai lá, quase vem. Deixa passar com o Neto, deixa passar com o Neto. Capricha com o Neto, capricha, Gugu Sampaio. Aí vai Gugu descendo. Aí desce o Gugu Sampaio, trabalha em cavaleiro, vai na calda do boi, posição legal. Recebe a calda, passou a volta, capricha, Gugu. Aí a mecânica vem ficar. Juazeiro do Norte, vai o Seração, mas você, Gugu. Chama na direita, boi, desequilibra e cai. Olha o boi. Vem chegando, prepara Eternal das Lu, Edgar Neto. Alamento os dólares, Gustavo Cordeiro vem em seguida, sangue na aberta, ele já autorizou. O boi parte dessa dupla, trabalha perfeito, vai na calda do boi. Passa a volta sensacional, Parque Zé Maurício, Valtinho. Vem Eternal das Lu, vem Edgar. Capricha, tio Medeiro. Tranca na direita, boi, desequilibra, pesou demais, não deu. Zero. Tô. Aí a dupla se apresentando, ele já autorizou, vai partir o 10, Gustavo Cordeiro, vai no boi, vai 105 descendo. Essa é a mercado do boi, posição legal, trabalho bem feito, vem no Marão, Polinésia, Fred, aí vem o Gleitz Araújo, pode vir. Ele desce pra faixa, desocupa a cela, chama na canhota, boi, desíclio de cai. Olha o boi. Vem, a dupla vem apresentar, o Turo de Assistiria, Santa Cruz, Caparibe, a dupla se apresenta, ele já autorizou, trabalha a dupla, vai no boi. Vai, Gleitz Araújo descendo. Essa é a mercado, da passou a volta, sensacional, vem Diamante chegando, vem o Vermarca. Aí, Gleitz Araújo, só mais você, Gleitz. Tranca na direita, o boi desequilibra. Zero. Lua Edgar Neto, só pra cá, vamos lá, tudo ok, mano, boi. Aí a pista liberada para os seus corredores, sangue na aberta, ele já autorizou o boi, partiu, desce a dupla, vai no boi. Aí buscar pra passar o boi na contramão, na contramão é Pire. Ajeita e pega pra passar o garrote, garrote tem que correr. Uma vez não, pode mais girar, tem que passar agora. Ó o boi, Jacques, deixa passar, Jacques, deixa passar o garrote.
Ó o boi. Aí a dupla descendo, trabalha com a fadeira, vai no boi, posição legal. Vai, Velho Tibio descendo. Recebe a cauda, passou volta sensacional. Aí desce o macarrão. Vai, Frankenstein descendo. Vem, Megafone Diamond. Vai, Frankenstein descendo. Chama na canhota, boi, desequilibre cai. Olha o boi. Liga, né? Chegando aqui, ó, se vem chegando. Manda, boi. O boi partiu, desce a dupla, trabalhando, fala o boi, pega lá pra passar. Vai, vai, dá a volta do boi, padrinho. Olha aí, grande Tancará, posição legal, desce a dupla, vai desfilando. Acredita, vai, Júnior Ribeiro descendo. Aí desce Júnior Ribeiro, trabalha com a vadeira, vai na cauda do boi, passou a volta sensacional. Vem do Morão, voltando, Eternal da Lua, vem de Ganeto, vem o Parque Aranirã. Ele desce pra faca, desocou o parcela, tranca na direita e o boi pisou. Zero. Bora, Parque Aranirã. Frente aberto, o boi parte, desce a dupla, vai no boi, ajeita e pega pra passar o garrote, com o garrote é bom. Uma vez não pode mais girar, tem que passar. Deixa eu passar. Isso, capricha, capricha, Edgar Neto. Aí Edgar Neto descendo, trabalha o cavaleiro, vai na cauda do boi. Catuca e bota pra frente, Edgar. Sou mais você, Edgar. Ele desce pra faixa, vai ao Parque Aranirã. Sai da cela, Edgar. Chama na canhota, boi. Pesou demais, não deu. Zero. Dupla do Parque 3, chega aqui, vem o Manão, se apresenta, é quase muita vez. Dupla, fato agora pode vir. Tchui, Eldo e o Arzep, tem que já passar, Valdeu. Não pode mais girar, não pode mais girar, tem que passar agora. Tem que passar agora, faz bem. Ajeita e pega pra correr. Aí a 101 descendo, trabalha com a vadeira, vai no boi, boi, parte pra ele. Vai Humberto descendo, trabalha com a vadeira, o Ipojuca, vai o delegação pernambucana. Aí a dupla descendo, vai no boi descendo, vem no Manalá, vem do Jorge, vem o Gustavo Cordeiro, faz vir, Coronel Rocha, é o Júnior de Zeca. Ele desce pra faixa, tranca na direita, boi pesou. Zero. Aí desce a dupla descendo, vai o Coronel Rocha, trabalha, vai no boi, vai Júnior de Zeca descendo. Recebe a cauda, passou a volta de Zeca Rações, vem no Manalá, chega na Eternal aí, vem José. Ele desce pra faixa, desocou o parcela, chama na canhota, boi, desequilibre cai. Manda o boi. Manda o boi. O Brito é aberto, vai parte dessa dupla, trabalhando, vai na cauda do boi, posição legal, vai o Bruno descendo. Vai, Bruno, recebe a cauda do boi, passou a volta sensacional. Aí a 108, vai no boi, vem para o Guedes, vem o Jefinho, para a frente, Zé Fly, Ramonzinho. Ele desce para a faixa, chama na canhota, boi, desequilibra. Manda o boi. Jackson Nunes, dupla, vem no Manão, se apresenta, ele já autorizou. Quer passar, pega lá para passar, vai, vai dar a falta do boi agora, se o boi partiu, posição legal, vem, parou, ficou para trás. Ajeita Jackson Nunes e pega para correr o boi agora, faz bem. Correu o boi. Aí a dupla descendo, pega lá pra passar, uma vez já não pode mais girar, tem que passar agora, Jax. Deixa passar, Jax. Deixa passar o garrote. Aí a dupla descendo, trabalha com a fadeira, vai no boi. Deixa o garrote correr, o garrote desce, Jefinho. Capricha, Jefferson Nunes. Recebe a cauda do boi, passou, volta sensacional. Aí vai o que bebe, Parque Show, vem Tia Zefrai. Vem Ramonzinho chegando. Ele desce e chama na canhota, boi, desequilibre cá. Olha o boi. Chegando ali em Rocha, Genilson Custódio. Juninho desce com Rony Alves. Sangue aberto, ele já autorizou. Aí a dupla vai descendo, trabalha com a fadeira, vai no boi, vai ser 16 descendo. Recebe a cauda do boi, passou a volta, sensacional, vem o pé brincado, né, o Guilherme Galdino. Ele desce e chama na canhota, boi, desequilibre cai. Olha o boi. Chegando. Ellen Rojo chegando, prepara Juninho, desce o Rony. A dupla descendo, trabalha com a fadeira, vai no boi, posição legal. O boi partiu na contramão, trabalha o cavaleiro, vem Ellen Rojo chegando, vem Juninho. Ó, o boi rompendo na contramão, o boi ganha espaço no terreno. Rompeu e foi embora. Zero. Tenta 118. A pista é liberada para os seus corredores. Sangra aberto, ele já autorizou o trabalho de cavaleiro. Vai na cauda do boi, posição legal. Vai Rainer Duarte descendo. Recebe a cauda do boi. Passou a volta, Genilson Custódio. Ele monta ele hoje. Capricha, Genilson. Sou mais você. Vem Juninho chegando. Ele desce para a faixa, chama na canhota. Boi, desequilibre cai. Olha o boi. Diamante prepara a velha marca. Macarrão vem em seguida. Aqui é a CVN Boi. Macarrão prepara a grande finistinha. Marcelo Gomes sobe. Sereno Black sobe. Julinho Moraes. Sangra aberto, ele já autorizou. Trabalhador, vai na cauda do boi. Deixa passar o garrote, deixa passar o garrote. O garrote é bom, deixa o garrote correr. Vai Juninho descendo. Aí desce o cavalo de Juninho, vai na cauda do boi. Posição legal. Parque José Marinho, Fogo, Boa Vista, vai para Iba. 119 descendo, trabalho perfeito. Vem Diamante chegando. Vem Velho Marca, pode vir. Vai Juninho, desce para a faixa. Ele desce e tranca na direita. Boi desequilibre cai. Olha o boi. Manda o boi. Manda o boi, quase vai. O brete aberto, vai para posição legal. Eita, que o garrote é esse, Padre Neto. A gente pega para passar, Padre Neto. Uma vez não pode mais girar, não, Padre Neto. Pega por trás do garrote. Isso, capricha, Netinho. Aí a dupla descendo, trabalha com o Gugu Sampaio. Vai no boi, vai Gugu. Gugu Sampaio descendo, ele buscou a cauda do boi. Passou a volta sensacional. Mecânica vem cá. Aí para faixa, Gugu, sou mais você. Chama na direita, boi, deserto, ele cai. Olha o boi. E o caldo acertando, vem do Manoel, 105 para vir. Vamos lá, tudo ok, meu boi. A dupla se apresenta, ele já autorizou o boi, parte dessa dupla trabalhando, vai na cauda do boi, posição legal. Aí desce a dupla, desfila, vai no boi. Recebe a cauda, passou a volta sensacional. Aí vai lá, Medos Dole. Aí vai o menino de seu Agivanildo, alô, seu Agivanildo. Ele desce pra faixa, é Parque São Cordeiro e Cauda Sertânia. Chama na canhota, boi, desequilibre cai. Olha o boi. Denis tá com a moto de Edgar, comparecer aqui no curral aqui, Denis. O brete aberto, bem partiu, desce a dupla trabalhando, vai na cauda do boi, posição legal. Aí vai Zé da Ecos descendo, ele monta animal, Eternal Rolim, Cé Serrano, Santa Cruz. Vem Ramonzinho chegando. Ele desce pra faixa, desocupa a cela, chama na canhota, boi, desequilibre, cai.
Valeu, boi. Aí é Paquera, Zé Legal, André Dias, o vice-presidente do campeonato, o PPB. Ele desce, vai na casa do boi, posição legal. Recebe a calda, passou, volta, capricha, sensacional, sou mais você, Tibio. Ele desce pra faixa, chama na canhota, boi, desequilíbrio, cai, é o boi Jax. Zero. Ô, Juliazão. Chegando, capricha liberada para os seus corredores. Balança a boiada, mano, boi. A dupla tá no Morão, abre-se a sangra. Aí é buscar pra passar, chegou a rota correr. Uma vez, não pode mais girar, meu pai, velho. Tem que passar agora, meu branco. Chegou a rota correr agora. E a dupla descendo, trabalhador, vai no boi. Aí montando animal, grande, encheu. Yep. Aí a dupla descendo, ele passou a volta, sensacional. Capricha, trabalho bem feito. Vem sereno, Black. Aí vem o Julinho Moraes. Ele desce pra faixa, chama na canhota, o boi, se brigar. Agora boi. Dupla chega na pista, apresentar a foto agora para mim. Vem sereno, Black. Aí vem o Julinho Moraes, sangra aberta, ele já autorizou. A pista é nada, sangra aberta, ele já autorizou. Vem buscar pra passar, quatro, né, que tá caindo bom. Ajeita e pega pra passar o menino e seu Zezinho. Aí a dupla descendo, trabalho, cavaleiro, fala no boi. Posição legal. Aí desce o Neck Tacaimbó. Recebe a calda do boi. Vai Julinho Moraes. Passou a volta. Sensacional. Aí é o Parque Averóis. Vem Tia Fly. Vem o Ramonzinho. Só mais você. Capricha, Julinho. Chama na direita. Boi, desequilíbrio, ele cai. Valeu, boi. Aí desce Leandro Bem Parta. Aí desce a Tia Zé Fly. Trabalha o cavaleiro. Vai na calda do boi. Posição legal. Só mais você. Aí vai Ligues Ferdão Marques. Tia Zé Fly. Chama na canhota. Boi, desequilíbrio, ele cai. Valeu, boi. Está liberada para os seus corredores. Abre-se a sangra. Aí a dupla do Morão, sangra aberta, ele já autorizou. O boi partiu, desce a dupla, trabalhando, vai na calda do boi, posição legal. Recebe a calda, passou a volta, sensacional. Vem chegando agora na rua, vem o Júnior. Vem Júnior de Zeca. Aí para a faixa, vai ela, mete o Júnior. Chama na canha do Becai. Valeu, boi. O Manão se apresenta a quarta, muita vez, movimento, aí vem chegando, arranca a tampa, mano, boi, sangra aberta, ele já autorizou. Trabalha o cavaleiro, vai na calda do boi. Aí vai ter um posição legal. Recebe a calda, passou, volta, sensacional. Ele vai controlando a SS Ranch, vem sertanejo chegando. Desce pra faixa, busca a Lima ali, não. Chama na canhota, boi, desequilíbrio, pesou demais. Zero. Quando quer, Jefinho, só pra cá, Jefinho. Preparando a tiazinha, Fly, só pra Ramonzinho, sangra aberta, ele já autorizou. Deixa passar o garrote, olha o garrote lá que faz, velho. Olha o garrote lá que faz, velho. Ajeita e pega pra correr tudo. Não pode mais girar não, Turo. Não pode mais girar. Tem que passar agora. Aí a dupla desfilando do trabalho. Cavaleiro vai no boi. Vai Turo descendo. Aí vai 108, vai no boi. Posição legal. Recebe a calda do boi. Passou a volta. Sensacional. Vem o Mando Cash. Vem o Jefinho. Prepara a tiazinha Fly com o Ramonzinho. Ele desce para a faixa. Desocou o parcela. Aí do boi Bruno. Chama na canha do boi Gai. Valeu, boi. Esse é o Domingo Bas. Esse é o grande Jefinho. Gente, pega para passar. Quase vem. Vai lá, Jackson Nunes. Vai lá, Jackson Nunes. Deixa passar o garrote agora. Agora sim, o boi partiu, posição legal, trabalhador, vai no boi. O boi é ligeiro, o boi é forte, mas eu sou mais você, meu compadre, velho. Ele passou a volta sensacional, Valkyrie Park Show. Só com parcela, cai no Doro Jefinho. Chama na canhota, boi, desequilíbrio, cai. Zero. Fim chegando. Para JC, prepara, já sobe, Alan Rui. Beleza, todo aqui, a sangra aberta, ele já autorizou, o boi partiu, desce a dupla, trabalhando, vai na casa do boi, posição legal. Aí desfilando, tiazinha Fry. Passa a volta, Ramonzinho, sensacional, capricha, Ramonzinho. Vai chegando, na tia, lá em capa do vinho. Ele desce pra faixa, chama na canhota, boi, desequilíbrio, cai. Valeu, boi. Valeu, boi. Aí é só Vep veículo, Natal, capital dupla, vendo o Manão, se apresenta e aguarda muita vez. Sangra aberta, ele já autorizou o trabalho, valeu, boi. Ladeado pelo Netinho e com o Patão e Marco, vai na queda do boi, passou a volta sensacional. Capricha, Netinho. Vem chegando, Genil Custódio. Ele desce e chama na canhota, boi, pesou e foi embora. Zero. Depois, Juninho. Rani Alves, sem seguida. O bilhete aberto, a sangra se abre, bem forte, desce a dupla, trabalhando, vai na queda do boi. Recebe a calda, já passou a volta, capricha, sensacional. Vem, Juninho, vem o Rani. Prepara, grande finistinho. Acelo chegando, ele desce pra faixa, tranca na canhota, boi, desequilíbrio, cai. Manda boi. Manda boi. Aí desce a dupla, trabalha a dupla, fala boi, vai Julinho Moraes descendo, montando o produto, Black Cobar. Representando o empresário e com o artista, Tarcísio Avelóis. Passou a volta sensacional, volta pra Avelóis descendo. Terceira de janeiro, chama na direita, boi, desequilíbrio, cai. Manda boi. Show. Aí a dupla se apresentando, pega lá pra passar, vai, dá a volta no boi. Olha lá, meu branco, pega lá pra passar, vai dar a volta no boi. Ajeita e pega pra correr o garrote. Aí a dupla desfilando o trabalho, o cavaleiro vai no boi, vai pato pra ele, o boi parou. Ficou pra trás, ó, o boi, ajeita lá com a velha, ajeita lá com a velha, ajeita lá com a neto. Ó, o boi pra neto, pra passar o garrote pra neto. Agora sim, ajeita. Isso, Gugu Sampaio. Capricha, Gugu. Aí desce Gugu Sampaio, trabalha a dupla da mecânica FMK. Aí vai Juazeiro do Norte, ele vai ao Ceará. Passou a volta sensacional, só mais você. Cai no Loro Baixinho, chama na direita, boi, desenho de Falou, boi. É, sobe Juninho, desce com o Rani, prepara a grafina, estilo Marcelo Gomes. Manda, boi. Agora sim, o boi partiu, posição legal, trabalho cavaleiro, vai na calda do boi, vai Jefinho.
Ele buscou a calda da posição legal. Essa é a mercado do meio. Passou a volta sensacional. Vai o Corona Rojo. Vai o Júnior de Zeca. Vem Raniel chegando. Ele desce para a faixa. Estranca na canhota. Boa desequilíbrio. Valeu, boi. Ele monta o cavalo. Júnior desce. Parque José Maurinho. Falcão Boa Vista. E vai para Iba. Ao boi na contramão. Jefinho. Gente, ela pega lá para passar o garrote. Pega lá para correr o garrote. Para correr o boi agora. Deixa passar o boi. Deixa passar o garrote. Bora, Jefinho. Bora, Jefinho. Não pode mais girar, não. Tem que passar agora. Tem que passar agora, meu branco. Deixa o garrote correr. Deixa o garrote passar. Aí a dupla descendo, o trabalho cavaleiro vai no boi, boi parte pra ele, trabalha, vai Gran Finistil. Aí no boi, vai Juninho, desce, vem o Gran Finistil. Passou a volta, sensacional, vai 119 descendo. Vem Marcelo Gomes. Aí descendo pra faixa, tranca na direita, boi pesando mais. Zero. Aí a dupla se apresentando, ele já autorizou, boi partiu, desce a dupla, vai no boi. Deixa passar. Agora sim, o boi partiu, posição legal, trabalho cavaleiro vai no boi, vai Gran Finistil, vai 121. Essa é a mercado do boi, já passou a volta, sensacional. Vai representando o imortal da Rancho Cheio de Júnior. Ele desce para a faixa, desocupa a parcela, cai do Loro. Chama na canhota, vem cai. Valeu, boi. Busca do título de campeão dos campeões. Categoria acesso, campeonato PEPB, vem ele. Olha o que faz, vem. Meu Júnior, ele vai trabalhando, vai controlando agora, Júnior. Vem. Passou a volta sensacional, vem com tudo agora. Tá com você, olha a precocidade. O show da boiada, segura garoto. Zero. Aí vem ele, autorizou Bruno Neves. Aí vem o Bruno, aí vem Touro. Aí vem o Ceará, Bruno Neves, chega pra cá, vambora. Ó o boi Touro. Uma vez, não pode mais não, Touro, tem que passar. Passar com a roda, ó o boi. Ele vai trabalhando o Bruno Neves, e aí? Representa o estado do Ceará, vai lá. Passou a volta sensacional, já toca pra frente agora, vai com tudo, garoto. Solta a potência no braço, segura! Olha o boi. De volta na pista se apresenta Jefferson Nunes, Jackson Nunes, olha os irmãos que vem. É grupo que bebe de vaquejada, já tá o Bahia, vem ele. Aí vem o Jefferson. Ele vai trabalhando, vai controlando, vem aí. Na ponta do protetor, passou a volta sensacional. Vem Jefferson Nuno, vai com tudo agora, garoto. E é pra fazer valer, segura! Zero. Vambora. Vambora. Deixa passar, quase, deixa passar. Capricha, Rainelli. Vem, Ramonzinho trabalha, vai controlando, vem aí. Passou a volta sensacional, vai com tudo agora o garoto. Já toca pra frente, agora solta a potência no braço pra fazer valer. Zero. Dado do Rio Grande do Norte, a capital natal. Genilson se apresenta, autorizou Genilson. Vai passar quatro. É o Rio Grande do Norte que vem agora, aí vem Genilson. Ele vai trabalhando, vai controlando. Passou a volta sensacional, vai com tudo agora. Solta a potência no braço pra fazer valer. Segura, garoto. Agora eu vou, hein. É a segunda etapa do campeonato PEPB. Parque Avelóis, São Bento do Una. Olha o Padneco, deixa passar agora, Padneco. É o Júnior Moraes, é o Neco da Caiboca. Vem se apresentando, o Júnior Moraes, aí vem ele. Passou a volta sensacional, Júnior Moraes. Vai com tudo agora, garoto. Solta a potência no braço pra fazer valer. Segura! Zero. Vem, Gugu. Tá tudo pronto agora, pista liberada. Autorizou o Gugu Sampaio. Vem lá. Vai no Ceará. Chega pra cá. Vambora. Uma vez. Quer passar, padre? Pode mais girar, não. Tem que passar agora. Traz o boi. O boi vai pegando a contramão. Vai dificultando, Gugu. Vem, Gugu. Vem, Gugu. Olha o boi rompendo. Olha o boi dificultando. Olha o boi na contramão. Ele insiste, trabalha, vai controlando o Gugu, vem lá. Passou falta sensacional, olha o Ceará. Vai Gugu Sampaio, agora acredita pra fazer valer. Segura, garoto. Valeu, boi. Valeu, boi. É o quarto final de semana de maio, a festa lá todo ano, aí vem ele. Gustavo Cordeiro, Grupo Cordeiro e Caldas. Bora, bora, deixa passar. Ele vai trabalhando o Gustavo, trabalha Gustavo Cordeiro, vem Gustavo. Vai na ponta do protetor, passou a volta sensacional, Gustavo Cordeiro, vai com tudo agora. E é pra fazer, valeu! Zero. Olha o Marcelo na pista, tudo certo agora, a pista liberada. Alô, Nado Bezerra, alô, Lama, alô, Neto. Bora, vai, pra passar, deixa eu passar com a roda. Deixa eu passar com a roda. Vem Marcelo, vem Marcelo, vem Marcelo. Montando o Gran Finistil, a Grupo La Rancha que vem. É Toritama.
Chupa, só volta, vai com tudo. Agora tá com você, Marcelo. Solta a potência pra fazer valer. Segura! Zero. Tudo certo, agora Gustavo Cordeiro que se apresenta aí. Vem ele na pista. Autorizou o trabalho, vai controlando. Olha o show, só resta um 4 agora, meu povo. Só resta um 4 e aí vem ele. Aí vem o Gustavo, vai com tudo agora, garoto. É pra fazer valer. Zero. Tá tudo certo, agora aí vem o representante do Rio Grande do Norte, a Natal, a capital. Alô, e um abraço todo especial a todos aí na minha querida capital Natal, do meu querido Rio Grande do Norte. Brangelilson vem na passou, volta sensacional, vai com tudo agora, garoto. É pra fazer valer, segura! Zero. Vai ser decidido tudo agora, aí vem Gugu. Aí vem ele, aí vem Gugu. Olha o banho da contramão. Cima da linha, tem que passar agora, pode girar mais não. Aí vem o Gugu Sampaio, trabalha, vai controlando o garoto, vem aí, toca pra frente agora, vai, passou a volta sensacional, vem com tudo agora, solta a potência no braço pra fazer, valeu! Valeu, boi! É campeonato PEPB Brasil de vaquejada! Brasil! É o Bruno Neves! Vem ele, vem Tordietz! Uma vez! Uma vez agora pra cá, garoto! E ele agora tem que fazer, valeu, boi, pra empatar! Olha aqui a adrenalina, olha a pressão que vem aí. Vem, Bruno Neves, é o Ceará, passou, volta, vai com tudo agora. Tá com você pra fazer valer, garoto, segura! Valeu, boi. Apresenta o estado do Ceará. Aí vem ele, aí vem ele. Deixa passar, foi pra correr, pega pra cá, vambora. Vambora, isso, touro. O Bruno vai trabalhando, vai controlando. O Bruno Neves, e aí, vem. Na ponta do protetor, passou a volta sensacional. Vai com tudo agora, tá com você. Solta a potência no braço pra fazer valer. Segura. Valeu, boi. Júnior Andrade, ok? Compareça lá. E agora é o Gugu Sampaio que vem. Aí vem ele, aí vem ele agora. Tem que fazer, valeu, boi, pra empatar. Tem que fazer, valeu, boi, pra empatar. Olha o Ceará mais uma vez. Vou passar, bora. Não pode mais girar, tem que passar. Olha o Gugu, e aí vem ele mais uma vez. Aí vem o Netinho, ele vai trabalhando, vai controlando. Agora o garoto vem aí, vem, vem. Passou, volta sensacional. Vem com tudo agora, solta a potência no braço pra fazer valer. Valeu, boi. Essa grande final do campeonato PEPB. Primeiramente eu quero agradecer a Deus, que sem ele nenhum da gente estava aqui. A meu estereiro, irmão que eu tenho, que a vacada me deu, Netinho, Antônio Marco. Quero também agradecer a seu Cício da FEMPK, que é o dono desse cavalo. Confiou em mandar eu vir disputar o campeões e campeões nele. E é isso aí. Quando a gente faz as coisas com amor, com dedicação, o resultado é esse mesmo. E quero mandar um abraço para meu pai, que está lá em casa, com certeza assistindo. Eu ainda não vi o celular hoje para saber se ele está lá, mas eu tenho certeza que está. Quero também agradecer a Antônio Marco, porque deixou esse cara no jeito para mim disputar aqui. Sou seu fã, Antônio, você está assistindo, eu sei que você está aqui perto assistindo. E quero mandar um alô para a galera da Serrita, a minha cidade. Eu sempre corri representando a cidade de Barbalha, por conta que eu tenho um comércio em Barbalha, mas eu sou natural de Serrita. E é isso aí. Gratidão é a palavra que eu tenho a dizer. Muito obrigado a todos. Queria agradecer primeiramente a Deus por estar aqui nesse momento, por dar força para batalhar toda semana, saúde. Queria agradecer a Vicente, o dono desse cavalo, que me dá a oportunidade de estar toda semana correndo e
correndo atrás dos nossos sonhos. A Toro aqui, um amigo que a vaquejada me deu, que acho que é a quarta vez que a gente corre junto e vem dando certo. É um cara esforçado, dedicado. Vou mais correr com ele. A Torre de Serra Branca, minha cidade, que torce por mim. Queria dedicar esse prêmio também a meu pai, minha mãe, que está assistindo em casa, minha filha. E a menina que cuida desse cavalo, Iago, acho que ele está por aí. Que também sem ele os cavalos não estavam em forma. E é isso, agradecer a Deus. Descansar, né, que ainda tem mais para a gente disputar por aí pela frente, com fé em Deus. Obrigado a todos e boa tarde.